Olá, amigos do meu canal no YouTube! Se você acompanha os vídeos do nosso canal, você deve ter reparado que na prova da Unifor, Processo Seletivo 2015.1 para Medicina, a questão 2 apresentava uma tabela, você tinha que calcular ali porcentagens, montar uma equaçãozinha e resolver. Agora, olha a questão 1 da prova da Unifor, Processo Seletivo para Medicina 2015.2. A questão 1 tem uma tabela. Você vai trabalhar com porcentagem para resolver a questão. Então, se você treinou o assunto, você provavelmente acertou essa questão no domingo agora, caso você tenha participado da seleção da Unifor. De qualquer forma, vamos apresentar aqui a nossa resolução. A questão te apresenta uma tabela, como eu falei. Nessa tabela, você tem vários itens, né, tipos de despesa, e você tem grupos familiares com renda até R$600, e com renda maior ou igual a R$6.000. Ele fala que a tabela foi elaborada pelo IBGE, um monte de coisa, e lá no final ele fala assim: podemos concluir que os valores em reais gastos com habitação, então o que me interessa é habitação, pela família de maior renda em relação aos da família de menor renda são aproximadamente... Bom, ele manda você considerar uma família com exatamente R$600 e outra com exatamente R$6.000 de renda, tá certo? Aí ele quer que tu compare, não é, o quê? O gasto com habitação da família de maior renda em relação da família de menor renda. Então, o que é que tu vai fazer? Tu vai calcular 22% de R$6.000. Isso aqui vai te fornecer o gasto com a habitação da família cuja renda é 6 mil. Tu pode cancelar esses zeros com esses dois zeros aqui. Essa conta dá quanto? Eu posso colocar esse zero logo aqui. 6 vezes 2, 12 vai 1. 6 vezes 2, 12 e 1, 13. Então pronto. Essa família que tem R$6.000 gasta 22% da sua renda com a habitação. Isso corresponde a R$1.320. Pronto. E a outra família, que tem apenas R$600 de renda, ela gasta 36% dessa renda, 36%, com habitação. 36% de quanto? De R$600. Esses dois zeros, mais uma vez, morrem com esses outros dois. E a gente tem o quê? 6 vezes 6, 36 vai 3. 6 vezes 3, 18, e 3 que foi? 21. Então, dá R$216. Agora, o que é que a gente faz? A gente compara esses dois valores. Eu quero saber quantas vezes esse é maior do que esse. Então, eu divido o maior pelo menor. Vejamos, 1.320 dividido por 216. Por 5 fica pouco, então eu vou tentar por 6. Ó. 6 vezes 6, 36, vai 3. 6 vezes 1, 6 e 3, 9. 6 vezes 2, 12. Então, dá 1.296. Vou tirar um daqui, aqui vai ficar 1. Aqui fica 10. 10 menos 6, 4. 1 menos 9 não dá. Vou tirar um daqui. Aqui fica 2, aqui fica 11. 11 menos 9, 2. 2 menos 2, 0. 1 menos 1, 0. Então, vai dar 6 e ainda resta 24 para eu dividir, não é? Bom, são 24 unidades. Eu vou colocar a vírgula aqui e vou transformar em décimos. Então, dá 240 por 216. Dá 1. Aproximadamente, né, vai dar 6,1. Então, a gente pode dizer que a renda que a família maior gasta com habitação, o gasto dela com habitação, é aproximadamente 6 vezes o gasto da família que ganha apenas R$600. É por isso que o item correto é o item D. Eu espero que vocês tenham acertado, espero que esse vídeo tenha ajudado vocês. Um abraço e até a próxima. Tchau!